Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Salve, salve, galera do canal, beleza? Tô gravando mais um vídeo aqui, ó, montando cheio aí, ó. E meu soro tava ruim, ó, tava até pocando, ó. Desse jeito antigo. Agora vou fazer um novo aqui, ó. Tô com a tesoura aqui. As câmeras, as tirinhas da câmera de ar, o gancho. E eu vou fazer aqui. Ver o que é. Esse aqui mesmo, tá? Do mesmo tamanho, pessoal. Tem que estar do mesmo tamanho, senão um lado fica maior e outro menor. Aí a munição não vai ficar tão retinha, né? Aqui, ó. Agora eu vou pegar a câmera de ar, vou passar aqui em volta, pra poder segurar. Passar bem apertado aqui, tá, pessoal? Pra não soltar. Aí, ó. Se tá gostando do vídeo, deixa o like aí, se inscreva no canal, que é muito importante pra me ajudar. E tá quase acabando do meu lado aqui, pessoal. Aí, ó, vou ensinar um truque aqui pra você não precisar amarrar, tá, galera? Quando você tiver aqui, ó, você só passa o dedo por cima assim, aí roda, aí você pega essa tirinha aqui, ó, que sobrou, e passa por aqui por dentro, ó. Tá vendo? Quer ver? Passei por aqui por dentro. Já amarrei de um lado aí, pessoal. Agora vou pegar aqui, ó, cortar a sobra. E pessoal, já tá ficando com cara de estilingue aí, ó. Vou pegar aqui, ó. Opa, isso aí, pessoal. Agora vou amarrar do outro lado aqui, ó. Deixa eu ver se tá retinho. Retinho, responsa aí, ó. Vou amarrar, galera. Isso aí, não passa. Vou amarrar aqui, ó. Para. Lembrando que esse soro aqui não é do grosso, não. Nem do fino, é o médio. Número 201. Quando você for lá comprar, pega esse aqui, ó. Gente, é um soro muito bom. Tem muita potência, não é muito pesado de puxar. Aí, pessoal, ó. Vou amarrar desse lado agora, ó. Ih, pocou, peraí. Pocou porque eu apertei, tem que apertar, tá, galera? Se não solta. Aí, ó. Um tamanho, galera.
Aí, galera, agora foi. Olha a diferença da cor desse soro pra esse aqui, ó. Tá vendo aí? Esse soro aqui já tá velho, ó. Tá até rasgando aqui, ó. Aí a boqueira. Esse soro aqui tá novinho, pessoal. Não sei se o vídeo vai ficar muito longo aí, pessoal. Vamos ver como que sobrou aqui, ó. Pega outro pedaço aqui. Eita. Passa por cima aqui, tá ligado? Gatinho quer ajudar, mas acaba atrapalhando. Eita, pega um pouco. É porque tem que apertar, pô. Tem que apertar bem pra poder segurar, senão essa borracha aqui solta, pessoal. Tem que apertar bastante. Pessoal, tá amarrando aqui. Acho que vai ficar bom. Pessoal, tá ficando bom. Aí galera, já montei o estilingue aí, ó, já amarrei aqui, né? Aí ó, pessoal, tá vendo? Dos dois lados, ó. Aí tá do meu tamanho certinho, ó. Aí pessoal, vou acertar essa mão aqui. Tá do meu tamanho aí, ó, pessoal. Aí ó. Aí ó. Agora só falta colocar a mola do couro, pessoal. Vou colocar agora. Já tem as tirinhas cortadas, ó. Aí você pega o garrote, né, o soro. Pega, corta em tirinha fininha assim, ó. Tá vendo? Aí você pega o couro, coloca aqui, ó. Vou amarrar aqui, pessoal. Tá, galerinha? Eu tô sozinho aqui, galera. É difícil. Vou poder amarrar. Foi.
Pega aqui a porta, essa é essa. E o pessoal, ó, tá ficando. Agora só falta colocar desse lado aqui, a gente já tá pronto. Passei aqui, ó, pela cor, tá vendo, pessoal? E tá do meu tamanho. Deixa eu ver. Tá do meu tamanho, bem tamanho certinho, pessoal. Aí, ó. Pega aqui, ó. Tirinha e amarrar aqui, ó. Aí como que não tem ninguém pra segurar, eu coloco o pé aqui, ó, coloco o pé em cima, só puxa e amarra, pessoal. Amarrar aqui, ó. Tem que dar umas 5 voltas, pessoal. Pessoal, amarrei, ó. Agora corta as rebarba que sobrou, né? Aí, pessoal, ó, montei o estilinho, pessoal. Pega pra cortar mais aqui, ó. Tá bem apertado, pessoal. Aí, pessoal, ó. Botei o estilinho, pessoal, retinho, pessoal. Aí, ó. Sacou? Aí, pessoal. Estilinho pronto, ó. Aí, pessoal, ó. É, pessoal, se você gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal aí, ó. Entendeu? Fiz o passo a passo montando o estilingue. Essa madeira aqui, ó, forquilha, eu peguei de um... De uma madeira, de um galho de árvore que tava caído no chão. Essa borracha aqui eu comprei no armarinho, mas você pode achar em farmácia também. Esse couro eu peguei de um sapato velho que eu achei na rua. Aí você corta as tirinhas, amarra aqui, pega a câmera de ar, passa em volta aqui, ó. E fica assim, pessoal. Agora sim, pessoal. Vai, filho. Caraca, fez um barulhão. Deixa eu ver se tá retinho. Tá retinho, pessoal. Isso mesmo. Pega. Estilinho de filé. E aí, ó, deixa o like e se inscreva no canal. Falou! Eu vou tentar acertar aquela folha ali. Qual? Aquela ali. Ah, até eu acerto qualquer folha daquela árvore.